Olá, querido inscrito. Olá, você, investidor de XRP. Saudações de acordo com o horário que você receber este vídeo. André Renato aqui. Espero que você esteja bem. Agora, trazendo para você a matéria do The Block. Ripple e Binance buscam licenças regulatórias do Reino Unido, dizem legisladores por Benjamin Robertson. A Ripple e a Binance pediram licença pela Autoridade de Conduta Financeira, disseram legisladores do Reino Unido na segunda-feira. A Binance, maior casa de câmbio cripto do mundo em volume de negociação, está em negociação com os reguladores no momento, disse o vice-presidente da Binance para assuntos governamentais da EMEA, Daniel Trinder, em uma audiência do Comitê Senado do Tesouro. A Ripple planeja solicitar uma licença à medida que a empresa desenvolve seus negócios no país, disse a chefe de políticas Susan Friedman. A Ripple emprega cerca de 60 pessoas no Reino Unido, disse o comitê. Nosso modelo de negócio atual não exige que a Ripple seja registrada na FCA. Embora, à medida que expandimos nossa presença neste país, o que estamos procurando fazer é buscaremos esses registros de permissões, disse Friedman. A Binance teve vários problemas com a FCA nos últimos anos, incluindo um aviso de supervisão de junho de 2021, ordenando que a empresa alertasse os usuários de que não tinha permissão para realizar atividades regulamentadas no Reino Unido. A FCA também emitiu um comunicado sobre a parceria da Binance com a Equinix em março deste ano, dizendo que tinha preocupações sobre a operadora de câmbio. É isso aí. Benjamin Robertson fez essa matéria para o The Block. O primeiro-ministro eleito do Reino Unido, esse novo primeiro-ministro, ele é pró-criptomoeda, ele é pró-blockchain. Então, Ripple e Binance querem regulamentar, querem registrar as presenças de ambas dentro do Reino Unido para que possa dar esse passo, para que possa criar essa vantagem competitiva dentro de um ecossistema que é favorável à criptomoeda. Quero saber a sua opinião. O que você acha sobre esse conteúdo? Deixa aqui embaixo a sua visão, a sua ideia sobre o que eu trouxe nesse vídeo. Grato pela sua presença, grato pela sua audiência, grato pela sua parceria. É uma honra, uma responsabilidade enorme fazer conteúdo para você. É uma alegria imensa saber que você está aí do outro lado, me emprestando seu tempo, que é o seu bem mais precioso. Saúde e paz para você. Saudações de acordo com o horário que você receber este vídeo. Lembre que esse conteúdo é educacional. Aqui jamais será dada indicação de compra ou venda de criptomoedas, de entrada ou saída do mercado. Eu trago informação para você e você faz o que você achar que deve com essa informação. Entrar ou sair do mercado é uma responsabilidade sua que você vai fazer baseada em sua conta e risco. Traga para esse mercado o dinheiro do troco, aquele famoso dinheiro da pinga, dinheiro que não vai te fazer falta, porque em criptomoedas, em 5 minutos, tudo pode mudar. É uma honra saber que você está aí do outro lado, me emprestando seu tempo. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.